it silent in dismay. It won't break this feeling down. If I conquer this my way, I'd devour, I'd surround. If it hurts you just a little, then it heals you when it's done. Disappointment is the anchor, resolution is the sun. Fala galera do YouTube, tudo beleza? Lir aqui pra mais um vídeo. E dessa vez, você já tá vendo o que tem aí na frente. Isto mesmo, rapaz. É um Xbox One, brincadeira. O PlayStation 4. E eu tô aqui pra fazer um vídeo de unboxing. Vamos ver o que vem dentro da caixa. Nossa, pesado. Caraca. Vamos lá. Tira aqui. Ué? Que isso? Veio um ovo maltine. Eu achei que na caixa do PlayStation 4 ia vir um PlayStation 4. Mas bom, voltando aqui, galera. Desculpa pela piada ruim. Eu ganhei meu PlayStation 4. É. Eu vim aqui contar sobre as novidades do canal. Vocês já viram que o canal tá com... Vai começar... O cronograma aqui tá meio bugado. Tá ou vai começar? Vai começar, eu acho. Vai começar a ter um áudio melhor. Bem melhor. Qualidade de vídeo melhor. Não vai ser uma câmera filmando a TV. Por quê? O playzinho aqui tem isso aqui, ó. Foca. Aqui, ó. Foca. Leão marinho. Morsa. Aqui. Esse botão, o share, se apertamos ele uma, ele tira uma foto, tira uma print, né? Se você aperta ele duas vezes, ele bota o playzinho aqui, ó, pra gravar. Isso mesmo. E a gente vai usar este recurso pra gravar as nossas gameplays agora, que vão sair muito melhor do que com uma merda de um celular gravando, né? Gravando a TV. Galera, esperem aí novos jogos. Tipo, sei lá, um spoiler aí. Uma série de Gang Beasts, Lego Marvel Super Heroes 2, Battlefield Revolution. Não sei, tô, sabe. Mas olha, mas é praticamente isso. O canal vai ter muitas novidades, então fica atento. Se você gostou, se inscreve, compartilha, deixa o seu like e é isso. Tchau! I devour, I surround. If it hurts you just a little, then it heals you when it's done. Disappointment is the anchor, resolution is the sun.